De vez em quando a gente chega aqui na chácara, aqui o lixo está todo revirado, todo revirado, mexido, né? A gente acha que é cachorro, mas não é não. Deixa eu ver se eu dou conta de mostrar ele ali. Olha lá o bichão lá, ó. Quem é que quer fazer um frito de tiú? Tá na hora, ó. Bitelo. Vou tirar o bichinho dali. Ô, velho, tio! Jacarezão! É cada lapada de rabo que ele dá, eu vou te falar. Sai, Suzy! Sai, Suzy! Sai, Suzy! Sai, Suzy!